Espero que vocês tenham gostado. Meta de like é com vocês. Eu não vou ficar mendigando like. Gente, o celular tá mexendo assim porque o meu gatinho tá em cima da cama. Ah, o celular tá em cima aqui do colchão, viu, gente? Na do colchão. Vou mostrar pra vocês. Ele tá brincando com o meu tripé. Então é isso, gente. Amo vocês e até o próximo vídeo.